A BMW abre um novo capítulo em sua história com a inauguração de um Gran Coupé totalmente elétrico. O conceito BMW i4 anuncia uma nova era. O i4 é um modelo baixo, de 4 portas e que deve competir com rivais como Tesla Model 3 e Audi e-tron GT. A BMW diz que o i4 terá capacidade de viajar até 372 milhas ou 600 quilômetros com a bateria cheia. Enquanto aguardamos detalhes mais completos, a gente já sabe que o BMW i4 vai ter um motor elétrico de 530 HP e uma bateria de 80 kWh. O preço estimado, veja bem, é só uma projeção, é de $50 mil. A partir desse valor, o i4 vai acelerar de 0 a 100 km por hora em 4 segundos. Lembrando que o Model 3 alcança essa marca em 3,5 segundos. E se ele oferecer tração traseira e nas 4 rodas, poderá produzir diferentes tempos de 0 a 100 km por hora. Vamos aguardar então a produção em série, que começa em 2021 na principal fábrica do BMW Group em Munique, na Alemanha. O que significa que, no futuro, veículos com motor a combustão, híbridos plug-in e totalmente elétricos serão fabricados na mesma linha de montagem em Munique. É porque houve uma integração do BMW i4 em todo o sistema de produção existente e que representou uma tarefa desafiadora. No entanto, essa estimativa é baseada no ciclo de testes europeu, que é muito mais generoso do que o ciclo de intervalo da EPA usada na América. O i4 terá capacidade de carga de 150 kW e pode fornecer até 80% do alcance do carro em apenas 35 minutos. Novo por aqui? Inscreva-se no canal. Quer assistir a mais vídeos? Clica nas miniaturas. Eu também tenho um canal de Casas dos Sonhos. Para conhecer e se inscrever, é só ir na minha outra foto.